Homem, deixa eu. Olha que coisa linda de axé, ó. Tem coisa mais maravilhosa do que isso aí. Vamos fazer bandeirinha aí, gente. Todo mundo aí. Pra pular fogueira de São João, de Santo Antônio, de São Pedro. Principalmente de hoje, que é de Santo Antônio. Meu lindo padroeiro. Meu lindo padroeiro. Eita, até minha língua enrolou. E a cigana tá por aqui, é? A cigana tá aqui por perto. É, cigana? Vai falar espanhol lá na tua terra, lá nas Arábia. Aqui não. Ui. É isso aí. Vamos fazer bandeirinha e pular fogueira. Pula fogueira ioiô, pula fogueira iaiá. Pular fogueira? Tá pegando? Pula fogueira ioiô. Pula fogueira iaiá. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou o meu amor. Aqui meu santinho lindo aqui, ó. Meu glorioso Santo Antônio, gente. Coisa mais rica do mundo aqui, ó. Isso aqui que é minha vida, ó. Isso aqui é minha vida. Eles que me faz forte. Que me dá prosperidade para vencer as lutas e as guerras. Tá vendo, gente? Isso aí, ó. Isso aqui, essa sou eu de verdade. Mais uma fogueira que nós vamos acender, ó lá. Tá ali para acender, ó. Vamos acender a fogueira, gente, hein? Que a noite está linda, a lua está brilhando. Vamos lá, cameraman. Vamos acender a fogueira, ioiô. Vamos acender a fogueira, iaiá. Só cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou o meu amor. Ai, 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 que lindo. Achei, achei, achei. Ele tá atrás da escola. Tá lá em casa e agora.